você pode usar o e-título para se identificar na hora de votar, mas só se no aplicativo aparecer a sua foto. Se não, é preciso levar também um documento oficial com foto. Olá, eu sou a Mariana Fabre e esse é o Tira Dúvidas das Eleições. Se você já tiver a biometria coletada e regularizada na Justiça Eleitoral, sua foto vai ser exibida na tela inicial do e-título. Na hora de instalar o aplicativo, é feita uma conferência biométrica. É uma etapa de segurança parecida com a de aplicativos de banco ou de cartão de crédito, sabe? Aquele momento em que você abre a câmera do celular para mostrar o rosto e provar que você é você mesmo. Essa conferência também é necessária quando você fica muito tempo sem usar o aplicativo. Mas olha, o e-título e a biometria servem para agilizar a identificação na hora de votar. Mas eles não são obrigatórios, tá? Para votar, é só lembrar de levar um documento oficial com foto. Tem alguma pergunta? Manda pra gente aqui nas redes ou pela ouvidoria do TSE. E segue os perfis oficiais da Justiça Eleitoral para saber tudo sobre as eleições. Valeu e até a próxima!